Fala pessoal, na resenha de hoje eu vou falar sobre um dos meus livros favoritos, o Memórias de um Operador de Bolsa. O título em inglês é Reminiscence of a Stock Operator, escrito por Edwin Lefebvre. O livro já tem quase 100 anos, foi publicado pela primeira vez em 1923. Ele originalmente foi publicado diariamente numa coluna de jornal e depois foi compilado como livro e conta a história de um grande trader. No livro tem o pseudônimo de Larry Livingston, mas o consenso geral é que ele era uma biografia romantizada do grande operador que existiu de verdade, Jesse Livermore. Bom, o livro ele é muito interessante, muito bem escrito. Ele não é um livro de trading especificamente, ele é uma, como eu falei, é uma biografia romantizada. Ele tem uma leitura muito leve, muito dinâmica, é um livro que te prende do início ao fim. É aquele livro que você pega para ler no mesmo dia ou no final de semana você acaba, porque ele realmente é muito bom de ler. O livro, além de ser muito divertido de ler, ele traz muitas lições, seja para o trader iniciante, seja para o trader experiente. Eu já perdi a conta de quantas vezes eu já reli esse livro em diversas versões, tanto em português quanto em inglês. Mas vamos lá. Primeiro fato curioso. Ao final do livro, o autor, no pós-fácil, diz que escreveu aquele livro, contou a história dele, tentando desestimular as pessoas de entrar na bolsa para especular. Só que ele, com certeza, errou feio no objetivo, porque poucos livros dão tanta vontade de você ser trader e se engajar mais no mercado financeiro. O livro vai contar a história do Jesse Livermore, ou do Larry Livingston, que é o nome do personagem principal, desde quando era um garoto operando nas bucket shops. Bucket shops não tem uma tradução exata no Brasil, mas é como se fosse uma corretora que não tem a negociação na bolsa. Seriam mais ou menos como casas de apostas, ou o exemplo que a gente tem mais próximo hoje seriam Forex ou Bitcoin, mas as bucket shops seriam corretores que vão pegar a cotação da bolsa, mas que vão fazer o trade todo interno. Eles vão fazer o acerto de contas dentro da própria corretora, dentro da própria bucket shop, e não mandam a ordem para a bolsa principal. Ou seja, quem está operando na bucket shop não impacta o preço das operações no mercado. Isso não existe em nenhum lugar hoje em dia, mas era comum no início do século XX. E o livro começa dali. Ele ainda adolescente, começando a entender a variação dos preços, começando a apostar nessas bucket shops e começando a se dar muito bem. Ele se dá tão bem ao ponto que as bucket shops impedem ele de operar. Ele tem que mudar de estado para um lugar onde ele não é conhecido. Por quê? Ele já começa a ficar de um tamanho tão grande que as bucket shops quebram. E como elas não impactam o preço no mercado, tanto faz. E aí ele vê que tem que sair do laguinho e ir para o oceano. E aí ele toma a primeira porrada. Por quê? Até então ele operava e não entendia a importância da liquidez do mercado. Quando ele começa a operar no mercado grande, no mercado de verdade, onde as ordens impactam o preço das ações ou das commodities, e ali ele precisa entender que ele precisa operar mercados mais líquidos. E assim, a cada nova descoberta dele, cada novo passo que ele vai dando na sua caminhada como trader, a gente vai aprendendo as lições com ele. Liquidez, stop, tendência, reagir ao inesperado, mercado desconta tudo, nem sempre os fundamentos vão ser refletidos nos preços. Todas essas lições ele vai contar no livro, sempre de uma forma muito lúdica e que quem já é trader vai se identificar e provavelmente já passou por diversos dos apuros que o Larry Livingston também passou. Ao longo do livro, ele vai fazer fortuna e quebrar fortuna, fazer de novo e quebrar, e por isso ao fim ele fala, olha, não sigam o meu exemplo, porque eu fiz fortuna e quebrei e eu não quero que você quebre. É um livro obrigatório a leitura, seja você já é um trader experiente ou não. Se você nunca ouviu falar desse livro, dá uma olhada no link na descrição. Tem aí o link direto para a Amazon, onde você encontra diversas versões desse livro, seja audiobook, em inglês. Em português é mais difícil de achar, porque ele já não é publicado no Brasil já faz muitos anos. Então, para você achar a edição em português,
só indo é sebo e geralmente custa bem caro. Mas para quem domina o inglês, é muito tranquilo, você consegue versões aí de 5 dólares, até menos, para você conseguir ver em e-book ou até mesmo a versão física. Resumindo, é um livro muito bom, que vai trazer muitos insights, você vai se identificar em diversos momentos com o personagem principal, além de ser uma leitura muito agradável. E aí, já leu? Qual a parte que você mais gostou? Bota aí nos comentários. Não leu ainda? Então tá esperando o quê? Te vejo no próximo vídeo. Um abraço.